Bom dia. Good morning. Meu nome é Lia e eu hoje vou-vos demonstrar alguns exercícios que podemos fazer ou antes de sair da cama ou à noite antes de dormirmos. São exercícios que são benéficos para a coluna, que ajudam a preparar o nosso corpo para nos levantarmos de manhã ou que nos ajudam a dormir melhor para aquelas pessoas que têm dores na coluna à noite ou que têm artrose ou rigidez, ou mesmo para aquelas pessoas que não têm problemas absolutamente nenhum, querem prevenir que isso aconteça. Para aquelas pessoas que querem fazer todos os dias algum tipo de exercício e que não têm muito tempo, também são bons exercícios para fazermos com o nosso plano diário. So, I'm saying that I'm going to teach you some exercises that you can do before you come out of bed to prepare your body to stand up, to do your daily life. Or you can do it before sleeping if you have difficulty sleeping or if you have pain in the lying on the bed during the night. It's good to exercise before going to bed. It helps you to sleep better without too much pain. Also for people that don't have much time to exercise but would like to do something every day, this is a very good routine exercise to do every day. Ok, so hope you enjoy. Espero que gostem. Então vamos começar deitados. We're going to start lying down. Então, um dos primeiros exercícios que nós vamos fazer quando acordamos é espreguiçar. One of the first exercises we should do before coming out of bed is stretching and yawning. E espreguiçar e bocejar. Isto oxigena o cérebro e alonga a nossa coluna, o primeiro alongamento do dia. This is the first stretch you should do before coming out of bed. To stretch the whole body and yawning helps to activate your brain, to put more oxygen in your brain. Depois podemos dobrar as pernas e o segundo alongamento que vamos fazer é o alongamento da nossa parte respiratória, os pulmões. Então, alongar o principal músculo do nosso corpo respiratório, que é o nosso diafragma. Para isso, vamos tentar fazer a nossa respiração na barriga. So, the second exercise you can do is breathing properly. Breathing to the stomach to stretch your diaphragm muscle, the most important muscle for the breathing, and exhale, put the navel in. Então, vamos inspirar. Se para já sentir que a coluna pode ficar bem espalhada no chão. E vamos inspirar, sentir que é só o umbigo que vai para fora. A coluna não mexe, expira, o umbigo ligeiramente para dentro. So feel that the back stays glued on the bed. You don't move the spine, it's just the navel. Inhale, navel goes out. Exhale, in. Então, inspira a barriga grande, deixa a barriga relaxar. Expira, o bico para dentro. Podem inspirar e expirar sempre pelo nariz ou inspirar pelo nariz e deitar fora pela boca, como for mais confortável. You can inhale and exhale through the nose, or you can inhale through the nose and exhale through the mouth, wherever is better for you. E podemos fazer esta respiração entre 30 segundos ou 1 minuto. You can do about 10 breathings, mais ou menos 10 respirações longas e profundas. You can do about 10 long and deep breathings. Depois, muito importante, é associar a respiração ao alongamento. Then, one thing that is really, really important and is breathing properly when you stretch or when you do the other exercises. Então, o terceiro exercício que vamos fazer é puxar o joelho direito ao peito, alongando a perna esquerda no chão. Pode ser a esquerda primeiro, não faz mal. So, the third exercise we're going to do is just pulling pulling as much as you can your right knee to the chest and stretching your left leg. You can do the opposite first, no problem. E vamos respirar fundo and just breathe deep. Quem tem problemas no joelho, em vez de agarrar por cima da canela, agarra na parte de trás da coxa. If you have any knee problems, instead of grabbing the shin bone, you can grab the back of the thigh and pull the same. E manter, puxar o joelho ao peito, respirar fundo, breathe deep, chin slightly in, relax the shoulders, mantém o queixo ligeiramente para dentro, os ombros relaxados, longe das orelhas,
Peito aberto e respira fundo. Fazemos também 5 a 10 respirações. Do between 5 to 10 breathing cycles. Podemos inspirar, aliviar um pouco. Expire e alonga um pouco mais. You can inhale, relax a bit. Exhale and try to pull a bit more, stretch a bit more. Daqui, ainda com a mesma perna, fazemos 5 a 10 respirações. Daqui, ainda com a perna, com o joelho direito, vamos colocar o braço direito ao lado, a esticar para o lado, para a parede ao nosso lado. Com a mão esquerda, vamos agarrar a parte lateral do joelho ou da coxa e vamos inspirar no centro, expirar lentamente, puxar a perna para o lado, sentir que a bacia pode levantar, a zona lombar pode levantar. Aqui, esta parte da omoplata e do braço não levantam. E aí, expira e estica para o lado até onde for possível. E podemos manter, ou podemos inspirar, voltar ao centro. Expirar e repetir. Expira e podemos olhar para o lado oposto à perna. So now, with your left hand on your right knee, you can stretch your right arm to the side and exhale, pull the knee, the right knee to the left, looking to the right side and stretch. E podemos fazer repetições, you can do repetitions, 5 a 10 repetições, 5 to 10 repetitions, or you can stay there and breathe. Então, podemos simplesmente manter aqui e respirar fundo, or you can stay and just breathe deep. Aqui podemos respirar um pouco mais completo. Respirar, encher bem o peito com ar, encher bem a barriga com ar. Here, try to breathe as deep as possible, even to the chest, to the rib cage. Breathe all the way through. E sintam que a cada expiração conseguem ir um pouco mais longe. Feel that in each exhaling, you can go further and further away. Keep the arm and the scapula on the floor. Make sure the arm and the scapula don't come out of the bed or of the floor. Tenham a certeza que o braço e a omoplata não levantam da cama e vai puxando a perna o máximo que conseguirem. Inspira, expira, volta ao centro. Abraçamos os dois joelhos ao peito. Now pull both knees to the chest and relax a bit. Relaxa um pouco a coluna. Podemos só manter os joelhos ao peito ou rolar. You can just pull the knees to the chest a bit or roll to one side and to the other. Sintam as diferenças. Feel the difference. Até podem esticar as pernas e sintam a diferença. Vão sentir, provavelmente, se fecharem os olhos e fizerem isto, parece que há uma perna que ficou mais comprida. Nomeadamente, para mim, a sensação que eu tenho é que a minha perna direita está mais comprida. You can then stretch both legs and feel the difference. For me, what I feel is that my right leg, it seems bigger, taller. So, feel the difference between one side and the other. Então, vamos fazer mesmo do outro lado. Vamos puxar o joelho esquerdo ao peito, esticar a perna direita. Now, do the same to the other side. So, first, pull the chin, the knee to the chest. Chin slightly in and relax the shoulders. Então, queixo ligeiramente para dentro, relaxando os ombros. Vamos puxando o joelho esquerdo ao peito. Inspira, podemos aliviar. Expira, deita o ar todo fora e alonga bem, empurrando bem o outro joelho no chão, outra perna no chão. So, inhale deep. You can relax a bit. Exhale, try to pull the knee to the chest, as much as possible. And try to press slightly your right leg on the floor. Respira bem fundo. Try to breathe deep. Relaxa os ombros, queixo ligeiramente para dentro. Inspira, relaxa. Fora, puxa o joelho ao peito. Usamos a expiração para esticar um pouco mais, porque os pulmões ficam vazios e eu consigo deitar o ar todo fora e tenho mais espaço para puxar o joelho ao peito. E consigo apertar um pouco mais os músculos da barriga, o que me ajuda a estabilizar um pouco melhor. Agora então, com a mão direita, vou agarrar o joelho esquerdo, a mão esquerda vai esticar para o lado esquerdo e vamos inspirar,
A expirar, olhar para o lado esquerdo, sem levantar o braço, mantendo o braço em uma pata no chão, e vamos puxar o joelho esquerdo para o lado direito. Inspira, vai ao centro. Expira, puxa o joelho para um lado, olha para o lado oposto. Inspira, vem ao centro. Expira, puxa para o lado até onde for confortável. Podemos olhar para o lado esquerdo se for confortável. Se sentir alguma pressão no pescoço, ficamos sempre a olhar no teto. So now, to the other side. So grab your left knee with your right hand. Look to the left and pull the left knee to the right. Breathing deep. Inhale in the middle. Exhale and pull to the side. And you can do 5 to 10 repetitions. Podem fazer 5 a 10 repetições. Or you can just stay here and breathe deep. Ou então podem simplesmente manter aqui e respirar fundo. If you feel any tension in the neck looking to the left, you just look straight to the ceiling. Se sentir alguma pressão de estar no pescoço, de estar a olhar para o lado esquerdo, simplesmente deixem o pescoço ao centro. Olhem só para o teto. Respira fundo, enche bem o peito, as costelas, a barriga com ar, deixa o ar espalhar-se por todo o lado. Try to breathe as deep as you can. Try to breathe to the chest, to the rib cage, to the stomach, wherever the air can go. And exhale, try to take all the air out. Breathe as deep as possible. Inspira bem fundo. Expira e puxa o joelho para o lado, mantendo o braço no chão. Sintam qual é que o lado está mais preso. Podem ficar um pouco mais tempo do lado que está mais preso. Expira, volta ao centro. Try to stay a bit longer in one side if you feel that it's tighter. And then come back to the middle, exhaling. Relax a bit the legs. Relaxa um pouco as pernas. Relaxa um pouco a coluna. Relax the spine a bit. E daqui podemos fazer um exercício de mobilidade da coluna, que é um exercício muito, muito bom para quem tem problemas nas costas também, desde que não sintam dor. Sempre que sentem dor em algum exercício, mesmo que outra pessoa tenha dito que é bom, não forcem. So, we're going to do the shoulder bridge. It's an exercise that it's used a lot for people with back pain. It's a very, very good exercise for the back. But if you feel any pain or discomfort, don't do it. Even if people say it's good, if you feel pain, don't do it. Às vezes podemos sentir um pouco de rigidez ou um desconforto na primeira ou segunda vez que fazemos e depois passa. Se for o caso, continuem. Se doer sempre, façam movimentos mais pequenos ou então não façam de todo, se continuar a doer. If you feel that the first time you do it, it hurts a bit, and the second time it hurts less, and the third time it doesn't hurt, you can do it. If you feel that the pain is always there, try to do less movement. If even with less movement it still hurts, don't do it. Então, palmas mãos para cima, os calcanhares ficam um pouco mais próximos das nádegas. Sem forçar. Try to put the heels a bit closer to the buttocks without making too much pressure on the knees. Feet wide open to the hips, os pés afastados à altura das ancas. Palmas, mãos para cima, palms up, just to open a bit more the shoulders. Palmas, mãos para cima, só para abrir aqui um pouco mais o peito. Queixo ligeiramente para dentro, chin slightly in, não demasiado para não criar pressão no pescoço. E vamos inspirar, colar o mais possível as costas no chão, se for confortável. E expiramos, subimos as nádegas e subimos a coluna lentamente, vértebra a vértebra, até onde for confortável, mantendo a sensação de alongamento da coluna, sentindo que não há desconforto nem no fundo das costas, nem no pescoço, nem nas omoplatas. Inspira e fora, tenta baixar o peito, as costelas, mantendo o peito aberto e baixa a zona lombar, vértebra a vértebra e as nádegas. So, inhale, try to glue the back on the floor. Exhale, lift the buttocks and lift the lower back as much as you can. And lift until it's comfortable without making any pressure on your lower back or neck, maintaining the chest open. Inhale here and exhale, go back down, putting the shoulders slightly back to open the chest.
putting the ribcage down and in, vertebra by vertebra down on the floor, lower back, vertebra by vertebra on the floor, and then relax everything and put the buttocks down. E voltamos a ter aqui a nossa curvatura. And just relax and feel that you have your natural curvature again. Então podemos fazer isto 5 a 10 repetições. You can do this between 5 to 10 repetitions. Inspira e expira, continua. Inspira e fora. Feel the stretch in the back of the neck, the stretch in the whole spine. É um bom exercício para alongar a coluna, mobilizar a coluna, criar espaço entre as vértebras. It's a very good exercise to mobilize the spine, create space between the vertebras and to stretch the whole back muscles. From the back of the neck to the coccyx. E também para fortalecer as nádegas, as pernas, os músculos posturais, abdominais e costas internos, mais internos. And it's also very good to strengthen your legs, your glute muscles and also your postural muscles, the inside abdominals and the back, inside deep back muscles. Relax the legs, relaxa as pernas. Eu só fiz 5, you can do up to 10. I just did 5, you can do up to 10. Eu só fiz 5, pode fazer até 10. Descontrai um pouco mais as pernas. Agora, daqui, vamos fazer um exercício, porque eu também gosto muito, que é muito bom para a estabilidade lateral, principalmente para quem tem problemas nos joelhos, mas também para a estabilidade lateral da bacia. É o clam. Então, vamos alinhar calcanhar, anca, ombro e vamos manter os calcanhares apoiados. Os joelhos ficam num ângulo de 90 graus entre aqui nesta zona. Aqui este ângulo é maior do que 90 graus, portanto os joelhos estão ligeiramente para a frente. Os calcanhares estão mesmo, se eu esticar o meu braço, eu aponto para os calcanhares. Eles têm que estar mesmo na mesma linha que o meio da anca e o ombro. So try to align your heels, bend the legs in a 90 degree position. Align your heels with the middle of the hip and the shoulder. If I point down, I will point to my heels. Vamos descontrair a cabeça, just relax the head. Pode ser assim, ou com uma almofada, or you can put a pillow. Contraímos ligeiramente aqui os músculos da barriga. Put the navel slightly in. E vamos, mantendo os pés unidos, vamos expirar, subir só o joelho, mantendo este osso da bacia a apontar em frente. Inspira e baixa. So, exhale, lift the upper knee, keeping the feet together, and the pelvis perpendicular to the floor, and without moving this, the pelvis bone. O osso da bacia não pode mexer. Inspira e fora. E fazemos também entre 5 a 10 repetições. You can do between 5 to 10 repetitions. Inhale down, exhale up, inspira baixo, fora cima e concentra na força aqui lateral. Focus the strength here in the lateral muscles. E fazemos do outro lado. And do the same to the other side. Podem só virar para o outro lado. Eu é que vou virar para vocês. You can just turn to the other side. Alinhamos calcanhar, anca, ombro. Align your heels with the middle of the hip and the shoulder. Navel in. Umbigo ligeiramente para dentro. Ombro longe da orelha. Shoulder away from the ear. Expira acima. Inspira abaixo. Sem mexer o osso da bacia. Exhale. Just lift the upper knee. Keeping the pelvis perpendicular to the floor. Inhale down, expira acima, inspira e baixo, expira acima, inspira e baixo, exhale up, inhale down, senta a força aqui na zona lateral, feel the strength in these muscles, sempre a força um pouco no umbigo,
always a bit of strength in the navel point, very slightly, muito, muito ligeira. É como se tivéssemos acabado de entrar na água da praia fria. Então sentimos aquela sensação de encolher ligeiramente todos os músculos mais inferiores da bacia. Just squeeze slightly the navel, like you are going into very cold water in the sea. So it's a slight contraction of the whole muscles in the lower back, in the lower pelvis. And relax. E relaxa. Agora daqui, vamos então fazer mais um alongamento e vamos alongar a nossa cadeia posterior, nossos músculos da parte posterior da perna, mas sente que todos os músculos da perna estão ligados também até à coluna e até ao pescoço. Por isso, a nossa tendência quando esticamos aqui é abrir o queixo. Portanto, tenta manter o queixo para dentro. Vamos puxar novamente o joelho ao peito. A outra perna, para quem tem problemas nas costas, é melhor estar dobrada, ou para quem tem pouca flexibilidade. Então, podemos começar com a perna dobrada, é melhor. E depois, se conseguirem, progredem para a perna esticada. So, start with your right leg bent and try to stretch the back of the left leg. Feel that when you stretch the leg, sometimes you open the chin like this because all the muscles are connected. So, try to keep the chin in, relax the shoulders, and exhale, push the heel up towards the ceiling and the toes to you, coccyx down. Keep the pelvis down as much as possible. Então, inspira, alivia, expira, contrai um pouco a barriga para empurrar a bacia para baixo, calcanhar para cima, dedos dos pés para nós. Inspira, fora, queixo dentro, rabo baixo, calcanhar acima, dedos dos pés para nós, empurra o calcanhar para o teto, dedos dos pés para nós. Aqui também podem usar uma toalha, se tiverem à mão, you can also use a towel to pull the foot to you. Depois, se quiserem, podem ir progredindo para esticar a perna direita e fazer o mesmo com as duas pernas esticadas, se for confortável para a zona lombar. If it's comfortable for the lower back, then you can progress doing this exercise with both legs straight, if it doesn't hurt the lower back. Ou podem começar logo com esta opção, or you can start immediately with this option with both legs straight. Então fazemos também 5 a 10 repetições, so do about 5 to 10 stretchings. Exhale when you stretch, expira sempre quando alonga, inspira, alivia um pouco, inhale, relax a bit, exhale, try to stretch a bit, expira, deita o ar fora, alonga, inspira e alivia. Troca, switch. Então começamos com a perna esquerda dobrada e com a perna direita esticada agora. So, start with the left leg bent and then stretch the right leg up, heel up, toes to you, coccyx down. Inspira, alivia, expira, empurra bem. Rapaz, calcanha acima, deixa os pés para nós, estica, deitando o ar todo fora. Inhale, relax a bit. Exhale, take all the air out, push the coccyx down, toes to you and heel up. Chin in slightly. Inspira. Expira, queixo para dentro. Rabo para baixo. Calcanhar acima. Dedos dos pés para nós. Empurra o calcanhar para o teto. E depois podemos progredir com a perna esticada. And then you can progress with the leg straight. Or just with the leg bent. Or just with both legs straight. Podemos fazer qualquer uma das opções. Começar com uma perna dobrada e depois esticar. Fazer sempre com uma perna dobrada e outra esticada. Se for mais confortável para as costas. Ou podemos começar com as duas pernas logo esticadas, uma em baixo, a outra em cima, como eu estou a fazer agora. Inspira. E fora novamente 5 a 10 respirações, 5 to 10 breathing cycles. E relaxa as pernas. And relax the legs. Agora, um exercício que é muito importante para alongar aqui os nossos rotadores da anca, os músculos que muitas vezes acabam por comprimir a zona do nervo ciático, vamos cruzar a perna esquerda sobre a direita e vamos agarrar a coxa direita e puxar para nós. Podemos agarrar na coxa ou podemos agarrar na parte de trás, da parte da frente da canela. Aqui esta posição é muito mais difícil. Podem fazer
só na parte de trás da coxa. Se isto for muito difícil, eu não conseguir agarrar bem, vou pôr a toalha à volta da perna e vou puxar a toalha para mim. Então, envolvo a coxa com a toalha e puxo para mim. Okay? You can grab the back of the thigh. So, you're going to cross your left leg over your right thigh. And you can grab the back of the thigh if you can. Or, more difficult, you can grab the shin bone. If you cannot grab neither here or on the back of the thigh, you can put the towel around the thigh and grab the towel and pull to you. Se doer o joelho, não façam esta opção, experimentem esta em que as duas pernas ficam mesmo cruzadas e unidas. If this position makes pressure or makes your knee hurt, you can do the same but putting the both knees together and pulling the other leg to you. E a mesma coisa, respira fundo e tentamos empurrar, fazer uma ligeira pressão para o rabo empurrar o chão e ao mesmo tempo puxar as pernas para nós. So try to breathe deep and when you exhale, you try to push the coccyx down, push the buttocks down and pull the legs to you at the same time. Inspira e fora. Esta opção ou esta, this option or this. Também podem agarrar como eu estou a agarrar por cima do joelho. You can also grab over the knee. Também fazemos 5 a 10 respirações, descontrai um pouco, 5 to 10 breathing cycles. Cruza a perna direita sobre a coxa esquerda, agarra na coxa, puxa para nós. Façam igual, experimentem as opções, vejam o que é mais confortável para vocês. Do the same as you did the other side. Now cross your right leg over the left thigh. Pull here or here, whatever is best for you. For melhor, agarra na parte de trás da coxa, na canela ou no joelho. Podem usar qualquer uma destas opções para agarrar a perna. Também, se doer o joelho, cruza então as duas, uma mesmo diretamente sobre a outra e agarra as duas e puxa para nós. Sempre a sensação de queixo para dentro, é empurrar o rabo para baixo, contraindo ligeiramente aqui os nossos músculos pélvicos, novamente aqui os nossos músculos mais profundos da bacia, da zona abdominal, empurra o rabo para baixo e puxa as pernas para nós. So slowly, inhale, exhale, chin slightly in, coccyx down, contract your pelvic floor muscles slightly, your navel slightly, and to push the buttocks down and pull the legs to you at the same time. Então inspira, expira, empurra rabo baixo e puxa as pernas para nós. Inspira, expira, empurra rabo baixo e puxa as pernas para nós. E o alongamento que vão sentir é aqui nesta zona. You should feel this area stretching. When you are here, when you are with this leg, you feel the right leg stretching. Here, you feel the left leg stretching. Então, quando estamos nesta posição, aqui estica do lado esquerdo, nesta posição estica do lado direito. Não sintam pressão nas virilhas nem nos joelhos. You shouldn't feel any pressure in the groin or in the knee. If you do, just relax and try it again. Change your position, try it again. If it still hurts, don't do it. Se vocês estiverem a fazer isto e estiver a doer a virilha, podem sair da posição, descontrair um pouco as pernas, tentar de novo. Se continuar a doer, não força. Experimentem qualquer uma das outras opções, assim ou assim, vejam o que é melhor. Agora vamos virar a barriga para baixo, vamos fazer mais um exercício de mobilidade, que é a cobra, que é um exercício muito bom para a coluna se for bem feito. Bem feito significa que não pode doer absolutamente nada o fundo das costas. Então, vamos tentar manter os pés à largura das ancas, vamos tentar contrair as nádegas para empurrar a bacia no chão, para criar espaço na zona lombar. As mãos vão ficar ou por baixo dos ombros, ou um pouco à frente e à largura dos ombros. E vamos fazer este exercício com muita calma. Então vamos lentamente, primeiro só inspirar, subir a cabeça e ligeiramente o peito. E fora, 10. So, squeeze the buttocks, feel that the legs are open wide to the hips. Squeeze the buttocks to create space in the lower back. Hands are shoulder wide, a bit in front of the shoulder. So first, inhale, lift just the head and slightly the chest. And exhale down and do it very slowly without pain or pressure in the lower back. E vamos subindo um pouco mais, se não doer as costas, subimos um pouco mais. If it doesn't hurt, you can go a bit higher up. Inhale,
Exhale down. Se não doer as costas, vamos um pouco mais longe. If it doesn't hurt, you can go a bit further. E um pouco mais longe. Inspira para cima, fora para baixo. Inhale up. If it doesn't hurt, you can go further. Exhale down. Inspira, abre bem o peito. Relaxa os ombros, cotovelos para baixo, ombros para baixo. Fora, desce. Make sure you keep the shoulders away from the ears. Inhale, open the chest. Where you can. Exhale down. Também fazemos 5 a 10 repetições. Do about 5 to 10 repetitions. Só mais 2. E podem ficar em qualquer uma das opções anteriores. You can stay and continue to do it in any other of the other options that I did before. Alonga atrás, stretch back. Alonga bem, braços frente, testa no chão, nádegas atrás. Stretch arms forward, coccyx back, forehead on the floor. Respira bem fundo, just breathe deep. Tenta aqui relaxar bem a barriga, respirar bem no abdômen. Try to breathe to the stomach here, relax the abdomen. Relax the diaphragm, relaxa o diafragma. E aqui também podemos ficar 5 a 10 respirações. You can stay here 5 to 10 breathing cycles. E este também é um ótimo alongamento para a coluna. It's a great stretch to the, for the lower back, especially. E depois, se quisermos alongar toda a parte lateral, aqui o nosso quadrado lombar, que é um dos músculos que também faz muita dor, pode provocar dor nas costas e toda esta zona lateral do braço, vamos mantendo os braços à largura das ancas e a cabeça e o peito paralelos ao chão, vamos deslizar os dois braços para o lado esquerdo e alongar toda a parte lateral direita, toda esta parte vai esticar. So, if you want to stretch a bit more the lateral part of the spine, of the lower back and the arms, you just slide to the left, making sure your chest and your head is parallel to the floor and keeping your hands wide open to the shoulders. And just breathe deep. E respira fundo. Podemos ficar mais 5 respirações para cada lado. You can stay here 5 breathing cycles or 10 each side. Podem sempre ficar 5 a 10 respirações conforme o tempo que têm. You can do more or less the depending on how much time you have to stretch, to exercise. Inspira, expira, volta ao centro. Exhale, come to the middle. Inspira, expira, faz para o outro lado. Exhale, do to the other side. Mantém a testa o mais próxima do chão possível. Braços para o lado, peito para o chão. Try to relax the head on the floor. Arms to the side and try to keep the chest as parallel to the floor as possible. Coccyx back as much as possible. Tenta empurrar o rabo atrás nos calcanhares tanto quanto possível e respira fundo. Just breathe deep. Inspira, expira, volta ao centro, exhale, come to the middle. E daqui vamos ficar na posição de gatas. From here we're going to do our cat stretch. Vamos fazer o nosso gato assanhado. Mãos por baixo dos ombros, joelhos por baixo das ancas. Hands under the shoulders, knees under the hips. Inspira, abre o peito, afunda a zona lombar até onde for confortável. Expira, enrola bem a coluna, descontrai a cabeça, olha no bico, ombros, põe mãos das orelhas. Inspira, junta as omoplatas, abre o peito, afunda ligeiramente a zona lombar até onde for confortável.
Expira, enrola, bem, descontrai a cabeça, olha no umbigo, 5 a 10 repetições, so, inhale, open the chest, head up, shoulders away from the ears, and feel that the lower back goes down a bit where it's comfortable for you. Exhale, roll back up, look to the navel point, relax the head down, shoulders away from the ears, and roll and stretch up. Inspira, abre peito. E fora, enrola, olha no umbigo, empurra as costas para o teto. Imagine you want to push the ceiling with your back. 5 to 10 repetitions. Inhale, exhale, breathe. Out and stretch. Ombros longe as orelhas, relax the head. Relaxa a cabeça, ombros longe as orelhas. Inspira. E fora. Respirem ao vosso ritmo e façam os movimentos ao ritmo da vossa respiração. Breathe at your own rhythm and feel that is the movement that goes with the breathing. The breathing is the most important. E daqui vamos sentar. From here we're going to sit. E vamos fazer um alongamento global, um alongamento que alonga as pernas e a coluna, as duas pernas e a coluna. E vamos até onde for confortável. Para quem precisar, podem dobrar um pouco as pernas para não fazer pressão no fundo das costas. E vamos inspirar, manter as costas bem retas. A expirar, dobrar à frente, onde for confortável, mas sentir que eu estico para cima e para a frente. Não é só para a frente. Para a frente. E se possível, puxo estes pés para mim, calcanhar à frente. Não precisa agarrar os pés, pode-se agarrar só nos tornozelos, onde for possível. Mantendo o peito aberto, mantendo o nosso sorriso no peito e os ombros relaxados, pescoço comprido, sentir que a cabeça fica acima dos ombros. Eu não vou deixar cair e afundar assim, que isto é incorreto. Inhale, open the chest. Exhale, bend forward, but bend up. Up and around, up and forward. Shoulders away from the ears, chest open, head stays really tall, the neck stays really tall. When you look to the side, the shoulders are under the head, the level of the eyes, and I'm not shrinking here. Inspira, abre peito, fora e dobra. E podemos fazer também repetições. You can do 5 to 10 repetitions. Inspira, abre peito, fora e dobra. Inhale, open the chest. Exhale and bend. Ou então podemos ficar aqui. Or you can just stay here and go more and more each exhaling. Ou então podemos ficar e vamos tentar expirar e ir um pouco mais longe a cada expiração. Se conseguirem agarrar os pés, podem agarrar. If you can easily grab the toes, you can. If it's not so easy and you feel that you are here, it's better you don't grab and you just grab the shin bones. Inspiramos. Expira. Sente que temos mais espaço para ir um pouco mais longe. So, inhale. Just relax a bit. Open the chest. Exhale. Feel that you can go further. Fora e desenrola. And go back. Se quiserem terminar com os joelhos novamente ao peito, podem fazê-lo. E se quiserem enrolar mais um pouco, também podem fazê-lo. If you want to finish pulling the knees to the chest and rolling to one side into the other, it's good to mobilize the lower back, relax a bit more, like a kind of a massage. It activates the blood flow. Este exercício é uma espécie de massagem para as costas. Ajuda o sangue a circular melhor pela coluna. E depois, para sair da cama, não vamos estar a fazer isto tudo e depois estragar tudo o que fizemos. Então, para sair da cama, imaginando que isto é a minha cama, eu vou
virar de lado, colocar as pernas fora da cama, empurrar e sentar. So, after all of this, I don't want to ruin everything I did. So, to come out of bed, if you are here, you just keep your legs bent, or if you have the legs straight, you just bend the legs, turn the whole body to the side, feet and legs out of the bed, and you just push yourself to sit. This is the right way to sit on the bed. Esta é a forma correta de nos sentarmos na cama, de nos levantarmos da cama. É muito mal, mas mesmo muito mal, principalmente se nós, aqui nós já fizemos alguns exercícios, estamos quentes, mas é muito mal nós estarmos deitados na cama e sem fazer qualquer tipo de exercício, sem alongarmos, sem fazermos absolutamente nada, levantarmos de frente. Isso pode ser muito prejudicial para a nossa coluna. E para o coração também, pode ser um esforço muito grande para o coração. So, it's really, really wrong, if, especially if you didn't do any exercise, if you didn't do any stretching, any warming up, you didn't even yawn and stretch, it's very bad for the back and for the heart also, to just wake up and lift like this. This is the correct way, I cannot stand in the wrong way. Simplesmente é errado vocês estarem nesta posição e levantarem-se de frente. Claro que se eu tenho abdominais suficientes e se estou quente, posso fazê-lo. Se eu não tenho abdominais fortes o suficiente, ou tenho problemas nas costas, ou não estou quente o suficiente, não devo fazê-lo. I'm saying that, of course, I have abdominals to go up easily. But if I'm not warm enough, if I don't have strong abdominals, if I have lower back issues, it's very wrong to just stand up just in the front. Ok? Espero que, espero que estas informações e que estes exercícios sejam úteis. Não demora assim tanto tempo e a verdade é que nós devemos dar 10% do nosso dia a nós próprios. 10% do nosso dia, se o nosso dia tem 24 horas, são 2 horas por dia. Se eu não consigo dar sequer 15 ou 20 minutos, algo está muito errado na minha vida. E se calhar está na altura de mudar. I'm saying that I hope you enjoy these exercises. I hope it's useful. And I hope you can give this time to yourself because we should give about 10% of our day to ourselves. And 10% of our day in a 24-hour day, it's 2 hours. So if you cannot even give yourself about 10 or 15 or 20 minutes each day, something is really wrong. So maybe it's time you change that and you give a bit time to treat yourself, to do something for yourself, ok? Obrigado. Se gostaram, partilhem, façam like, subscrevam o canal, partilhem com todas as pessoas, todos os vossos amigos, para que eles também possam usufruir destes exercícios. If you like these exercises, please share, subscribe to the channel if you didn't do it by now. Put like on it and share with all your friends that so that they can enjoy this exercise also. Thank you. Obrigado. Have a nice day. Tenham um bom dia.